Hora do Alagoano, trazendo mais detalhes, né, Gustavo? O Dia do Índio foi ontem, muita gente comemorou Brasil afora e o governo do estado deu essa boa notícia, né, para quem busca um estágio e que quer ter essa experiência em comunidades indígenas. Boa tarde para você, Gustavo Lopes. Olá, Kleber. Boa tarde a você e a todos que acompanham o programa Hora do Alagoano de hoje. Como você frisou lá no início, hoje é Dia dos Povos Indígenas e eu estou aqui para anunciar uma novidade que foi lançada pelo governo de Alagoas justo nesse dia aí, né? Que é o programa Pontapé, é a quarta edição desse edital, que é voltado para a formação de bancos de estágio aqui do estado de Alagoas. A iniciativa vai beneficiar estudantes de diversas especialidades que vão atuar aí nos órgãos públicos aqui do estado. O cadastro Pontapé vem com a novidade desse ano, que é o Pontapé Indígena, que é específico para alunos devidamente matriculados no curso de Licenciatura Intercultural Indígena. Eles vão atuar nas comunidades e escolas relacionadas às suas etnias. Esses estagiários, Kleber, terão que apresentar uma carta de anuência de autorização para exercer as atividades referentes ao estágio, assinada pelas lideranças da comunidade onde a escola é escolhida e esteja localizada. E para você que pretende se candidatar, basta acessar o site pontapé.al.gov.br ou pegar mais informações no portal oalagoano.com.br. Lá tem todas as informações a respeito desse edital e você pode conferir tudo na íntegra no site oalagoano.com.br. Eu volto com você, Kleber, aí nos estúdios. Muito obrigado ao repórter Gustavo Lopes, é sempre um motivo de alegria tê-lo aqui conosco no programa Hora do Alagoano, trazendo informações importantes para o nosso público. Está aí essas oportunidades de estágio em comunidades indígenas oferecidas pelo governo do estado de Alagoas. Busque mais informações através do nosso site, oalagoano.com.br. Será um prazer tê-lo aqui conosco. São